Fala galera, seja bem-vindo ao Cinema nos Trilhos, o seu podcast de filme semanal. Eu sou o Yasser do Metrô Espacial. Eu sou o Felipe do Hypo. E nós estamos aqui hoje para falar de um filme de terror daqueles que ninguém nunca ouviu falar e que você às vezes bate o olho na capa e você fala, deixa eu assistir isso aqui. É esse, que é O Estranho no Bosque, né? Já começa pelo nome e se você viu a capa, você já vai identificar o tipo de filme. Mas então, vou começar com aquela pergunta clássica que é, Felipe, e aí? O que você achou de Um Estranho no Bosque? Foi um filme amedrontador? Foi um filme mais ou menos? Foi um filme que te deu curiosidade? Qual foi o seu sentimento assistindo esse filme? Cara, a gente o sentimento é que a gente é masoquista, bicho. Eu vou falar que é o filme que se você der... Você tem que dar uns 35 minutos de chance pra que a história ficar boa. Eu acho que a história só engata ali depois de meia hora mesmo. Tipo, quando começa, de fato, eu não sei se de verdade um suspense, mas ele demora um pouquinho pra engatar, sabe? Então tem que dar ali, você tem que estar muito determinado pra assistir. Eu vou falar, esse filme é a terceira vez, eu já tentei assistir ele 3 vezes. Eu assisti, acho que uns 5 minutos na primeira vez, né? Depois eu assisti ele completo pra gente conversar, e isso já faz um tempo, né? Que a gente tá programando de falar sobre esse filme. Só que o filme ele é tão esquecível que eu tive que assistir de novo pra poder lembrar, tipo, falar, mano, eu anotei as paradas aqui, mas tipo, já sumiu da minha cabeça a história. E olha que eu nem assisti muita coisa depois disso. Mas não é um filme que dá medo, mas ele é um filme que me prendeu, tipo, um pouquinho, assim, em algumas partes, mais pela curiosidade do que ia acontecer ou não, sabe? Mas não é um filme, assim, que... Eu acho que ele tá no mesmo nível daquele Desespero Profundo. Se você não assistiu o episódio, tem um episódio lá pra você ver Desespero Profundo também. Não, cara, mas é isso aí, ele demora tanto pra engatar assim que o filme acaba e eu não engatei, entendeu? E... Cara, esse episódio vai ser até curto, não tem muito o que falar desse filme, porque assim, esse filme, a premissa é o clássico, né? Um grupo de amigos decide que eles vão passar um final de semana numa casinha de madeira no meio da floresta, porque sim, entendeu? E eu não sei qual que é, os americanos gostam de ficar no meio da floresta, sei lá. Aí cara, eles vão, claro, grupo de amigos, jovens, no meio da floresta, e aí acontece lá, que começa a acontecer uns bagulho estranhos. Mas esse filme, ele é meio estranho, porque assim, nos filmes de terror, geralmente, vai 6, 7, 8 pessoas, aí morre 1, morre 2, morre 3. Nesse filme, eu vou dar uns leves spoilers aqui, galera, mas meio que ninguém morre até metade do filme, tá ligado? Exato, cara. E você não sabe, tipo assim, pô, e outra, ele já meio, só tem um personagem que você fala, tá, esse é o vilão. Não tem outro, entendeu? E aí você fica tipo, caralho, mano, tipo... É tudo muito óbvio, é tudo muito... E aí parece que eles estavam querendo encher o filme, porque o filme já é curto, ele tem 1h20. Só que não tem nada acontecendo e nada acontece e eles ficam tentando preencher espaço. Aí eles botam, tipo, aquela protagonista. É engraçado, porque ela tem uns 3 momentos durante o filme que ela olha no espelho e aí do nada, tipo, o filme tá mó calmo, tá tudo normal. De repente ela se olha no espelho e começa uma montagem, assim, corta. Aí começa, tipo, um videoclipe, tipo, pá, várias imagens, e uma música, e câmera lenta. Aí depois volta pra ela no espelho. E aí continua o filme normal. Do tipo assim, eu entendo que eles estão mostrando um pouco da psique dela ali, que ela tem um trauma que ela tá querendo lidar. Mas, tipo, é muito engraçado, porque, tipo, é do nada o negócio, tá ligado? E aí, tipo, muda completamente o ritmo do filme. Não tem nada a ver, mano. Parece que eles falaram, mano, a gente precisa encher o filme. Deu uma hora de filme e falaram, putz, a gente precisa de mais 20 minutos aqui pra ser considerado um longa-metragem. Vamos encher uns bagulho aqui. Aí tem uma parte que ela sai correndo. Isso não é nem spoiler, mas ela sai correndo ali no meio, porque ela tá querendo cavar um buraco lá, tá ligado? Tem uma hora que ela vai cavar uma parte do chão. Tipo... Não, mas aí do nada, tipo, ela corre. Aí é engraçado demais, porque ela começa a cavucar a terra com a mão assim. Aí corta pra uma câmera mais longe, em câmera lenta. E aí fica, tipo, ela em câmera lenta, assim. E, tipo, não tem propósito algum essa câmera em câmera lenta. Mano, é muito engraçado, Eu ri muito. E tem vários momentos durante o filme que eles botam uma câmera lenta e não tem nada acontecendo. Tipo, não tem nada acontecendo e tá em câmera lenta. E tipo, o pessoal reclama do Snyder, que ele usa muita câmera lenta, mas pelo menos ele bota alguma coisa que está acontecendo em câmera lenta. Nesse filme, tipo, é uma câmera lenta sem propósito nenhum, cara. É muito engraçado. É isso que eu ia comentar agora. Isso aí é um efeito
do Zack Snyder. Tá vendo? É isso que o cara provocou, colocando esse monte de câmera lenta. Claro Não, que cara, eu tenho dele. certeza. Eu tenho certeza que eles colocaram câmera lenta nesse filme só pra dar mais minuto ali pra chegar no 1h20, mano. Porque eu acho que eles estavam com... Na moral, eu acho que eles estavam com dificuldade de chegar em 1h20. Eles falaram, mano, bota uma câmera lenta, bora umas montagens aí da mina quando ela se olha no espelho. É igual quando a gente acelera os vídeos para dar 90 segundos no TikTok, entendeu? Exatamente, só que ao contrário. Falou, putz, tem que chegar em 1h20, bora aumentar aqui. Mas é igual você falou, cara, tipo, é um filme tão esquecível que a gente assistiu, a gente ia gravar, e aí a gente acabou não gravando por umas 2 semanas e eu já não lembro. Eu só lembro dessas coisas porque eu fiz uma colinha aqui pra mim, eu geralmente não faço, mas dessa vez eu fiz, e ainda bem que eu fiz, porque senão eu não ia lembrar nada. Não ia, cara, não ia mesmo. Só que é isso, cara, é um filme que ele, pra mim, mesmo, por exemplo, Desespero Profundo, que a gente assistiu semana passada, ele ainda tem uma ideia pouco diferente, assim, sei lá, os caras ficam presos ali no fundo do mar e tal, sei lá, ainda tem uns personagens, ainda acontece, gente morre, tem um tubarão ali matando todo mundo. Nesse, as coisas parecem que não acontecem, cara, tipo, eles ficam focando nesse trauma dessa menina, que ela sofreu um ataque, e aí tem uma galera que acredita nela, tem uma galera que não acredita. Cara, e outra, vamos lá, essa motivação que eles colocaram pra ir pro bosque é bem fraca, né? Do tipo, a mina sofreu um ataque, bora pro bosque, tá ligado? Porra, ela foi atacada, vamos levar ela pro bosque pra ela ficar calma. Tipo, sozinha lá no meio, isolada, no meio de tudo, beleza. Aí chega lá, tem esse cara estranho, e aí, tipo assim, fica tentando, tipo, deixar o cara parecer estranho, só que o cara só tá vivendo a vida dele lá, sozinho na floresta, aí... mano, sei lá, eu acho que esse filme, na moral, mano, pra mim, não parece que é um grupo de gente, tipo, profissional que fez. Parece que... Eu não quero desmerecer, mas já vou desmerecer. Parece trabalho de faculdade. Trabalho de faculdade, exatamente. Se eu tivesse feito um filme desse na faculdade, beleza, eu ficaria mal feliz. Mas se eu tivesse fora da faculdade e fizesse filme desse, eu não ia ficar feliz não, entendeu? Eu não sei nem se eu ia vender pra gente... Quer dizer, né? Às vezes você precisa da grana, você vende ali pra Max. Tá bom, você tá ganhando a grana, né? A Max comprou. Mas, sei lá, mano, é um filme meio esquisito, cara. Eu não sei. Cara, tem umas atuações meio nada a ver também. Parece uma sketch do YouTube, tá ligado? Aquelas sketches de terror que o pessoal vai fazer assim. E aí, tipo, tem que fingir que tá com medo. Não parece que é um ator fazendo um papel ali, sabe? Sei lá, é meio forçado as coisas. Cara, a gente não pode entrar na zona de spoiler aqui, não, porque... Vamos, né? Vamos, porque eu tô louco pra falar. Galera, spoiler então, ó, spoiler. Ó, assim, na moral, você não vai perder nada. Não vai. Então, assim, você pode tomar um spoiler e assistir o filme depois pra entender o que a gente tá falando, ou você pode não ligar pra spoiler. Se você ligar muito pra spoiler, tudo bem. Esse episódio talvez não seja pra você, mas agora, então, zona de spoiler. Cara, eu acho que esse é o filme que... É o tipo de filme que a gente só consegue explicar se contar o que tá rolando. Então, acho que assim, vamos lá. O primeiro spoiler pra mim, e é o spoiler que eu achei mais legal. Esse é o primeiro filme de terror com um protagonista preto que não morre no começo do filme. Ele não morre nunca, né? E não morre nunca. Ele vai embora, cara. Então eu fiquei... Caraca, tipo... Essa porque, galera... na real, só uma pessoa morre nesse filme. É verdade, só uma pessoa... Não, duas. Duas, né? Duas? É, duas. Morre o cara que a gente acha que é o vilão. Ah, tá, ok, e mas eu tô falando assim, do grupo ali do bem, né? Dos adolescentes que vai ali, só morre uma pessoa. Tipo, é um filme de terror que só morre uma pessoa, tá ligado? E morre de besta também, sei lá, é um negócio... Nada a ver, assim, enfim. E na real... É isso. E na real, isso tem esse plot twist que, tipo, o vilão não é o cara estranho. Uau, tá ligado? Tipo, só tinha um cara que era o estranho, que podia ser o vilão, que é, na verdade, o cara que matou o personagem. Então, tipo, ele é de fato o vilão. Só que ele morre porque ele meio que tem um segundo vilão ali, que é o irmão dele, né? É de família. Só que, tipo, mano, também chega um ponto ali do filme, você não desconfia, porque eles não dão nenhum indicativo, mas chega um momento ali quando os outros personagens deles falam, putz, olha só, tá acontecendo um bagulho estranho, eu vou embora. Aí eles vão embora, o casal lá. E aí, o cara fica, porque ele fala, não, eu liguei pra polícia, agora a gente tem que esperar a polícia chegar, então vamos ficar aqui. Aí a mina, que é a traumatizada, que tem medo de tudo, fala, não, eu vou ficar aqui também. Devia ir embora, aí né, ela porra? Aí ela fica lá com o cara, e aí esse cara liga pra polícia, e na hora que ele ligou pra polícia, ele começou, não sei o quê, não sei o que. Eu falei, mano, esse cara aí, ele não tá ligando pra polícia. Na hora que ele, entendeu? É porque tava muito falso o jeito que ele tava falando. O cara nem discou, né? Ele não está falando com a polícia. Eu falei, esse cara aí tá de maracutaia. E aí o que aconteceu? Ele estava de maracutaia. Ele era o cara que era irmão do vilão, né, do filme. Que era o cara estranho que morava no bosque. Só que ele que mandou o cara matar outro cara. Era ele que tava tentando sequestrar essa menina, porque ele era aquele, tipo, o cara apaixonado. Não, eu sempre fui apaixonado por você.
entendeu? Aí ele orquestrou essa porra toda. Ele que fez a mina passar pelo trauma dela. Né? Ele orquestrou o bagulho. Aí ele orquestrou esse negócio deles ir pro meio da floresta. Aí ele fez o cara matar o outro cara porque foda-se, só porque sim. Maluco. E, cara, é muito bizarro esse filme. Essa e aí tem um momento que é engraçado. Louca. Porque, mano, igual eu falei, essa protagonista, beleza, ela tem os traumas. E por ter os traumas, ela deveria ser a que mais evita as coisas. E ela não evita nada. Porque aí, beleza, ela descobre, esse cara começa a atacar ela, aí ele corre, e aí ela corre atrás dele, e aí ela descobre que tem, tipo, um porão secreto lá. E ele descobre que ele abriu e entrou no porão, né? Porque tá tudo aberto, tá tudo jogado, assim. Aí ela faz o quê? Vou entrar no porão. Porque foda-se. Aí ela entra. Não bastasse ela entrar no porão, mano, ela recebeu uma mensagem no celular. Aí ela tá num porão escuro com um assassino que ela sabe que tá lá. Ela pega o celular e ela começa a conversar com uma pessoa, tá ligado? Tipo, mandar mensagem. Mano, ela tá nessa situação e ela decide se distrair, tá ligado? E aí você vê o cara chegando e ela lá, conversando no celular, tá ligado? Ah, não sei o que, blá, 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 não sei o que lá. Mano, não dá, mano, não dá. Aí ela pega, ela arranja uma arma, porque aí o cara que era o vilão fala, ah, não, eu fiz isso porque ele mandou, eu não queria, vou te proteger agora. Aí ele pega e entrega uma arma pra ela. Aí ela bota a arma em cima da mesa lá e começa a ligar. Aí o cara aparece na porta. Idiota, o cara tá uns 2 metros de distância dela. Ela tem tempo suficiente pra pegar a arma. O que ela faz? Ela deixa a arma lá e sai correndo. É isso, mano, entendeu? Eles pegaram os maiores clichês de burrice de filme de terror e botaram numa pessoa só, mano. Não tem condições. Clichê de burrice foi boa. Não, porque você aceita ainda. No filme de terror, sempre tem umas burrice aqui, tá ligado? Tem. Mas não é muito, esse é muito. Esse é formado só por isso. E a passagem de tempo dele é muito estranha, porque você vê que, tipo, que nem você falou, o cara tá na porta e demora, tipo, horas pro cara chegar, tipo, num espaço de, sei lá, 2 metros, assim, sabe? Pro cara conseguir abrir a porta, pro cara entrar, até o cara entrar no ambiente lá, no porão, que o negócio que parece que tem, tipo, 2 metros quadrados. E o cara, tipo, demora mó cota e dá tempo dela trocar ideia. O cara que pega o telefone tá, tipo, assim, só pega o celular aqui assim. Oi, então vem pra cá, tá? E tipo, é muito forçado, Não vou falar que o filme não é assistível, tá? Tipo, dá pra assistir sim, dá pra mim não dá não, cara. Não, dá pra assistir sim. Aqui eu incentivo todo mundo a assistir, porque, velho... Como método de tortura é um bom filme. Eu acho que até pra galera entender o que a gente tá falando aqui, porque a nossa explicação até fica beleza, nesse caso, se você não vê, sabe? Tipo, você tem que ver. Eu gosto de assistir filme ruim, entendeu? Se alguém chega pra mim e fala assim, Yasser, não assiste esse filme, esse é o pior filme, esse filme é terrível. Eu fico com vontade de assistir porque eu fico falando, mano, não é possível. Porque você tem às vezes uma noção de filmes que você assistiu que você acha ruim. Aí você fala... Não deve ser pior do que aquele. Aí você assiste pra saber, é pior ou não é pior que aquele? Então eu sou meio curioso, eu gosto de assistir filme ruim por causa disso. Se alguém começa a fazer muita propaganda no filme ruim, eu tenho que assistir. Principalmente porque eu acho que eu sou criador de conteúdo, a gente tá sempre falando de filmes. Às vezes eu gosto de ter esses filmes pra poder fazer lista lá, os piores filmes, sabe? Então, tipo, eu sempre gosto de consumir essas coisas pra poder ter repertório. O que é terrível porque direto a gente fica assistindo essas porcarias. Então eu entendo você falar que é assistível, tá ligado? Cinema masoquista, viu? Mas assim, mano, é triste. Pra aquelas pessoas, tipo, eu conheço gente que às vezes, mano, não gosta de perder tempo assistindo filme ruim, tá ligado? Já vê que o filme é ruim, já para de assistir, uma pessoa já fala que é ruim, a pessoa já passa longe. Então assim, pra esse tipo de pessoa, galera, tudo bem que já viu vários spoilers aqui do filme inteiro, mas é ruim, cara, é ruim. É curto, né? Pelo menos isso, assim, não é um filme que te enrola por 2h30 também. Mas, nossa, mas foi terrível, cara. Eu lembro que eu tava assistindo, assim, eu sou aquela pessoa que eu boto filme, eu gosto de ficar sentado assistindo, eu não gosto de ficar fazendo outras coisas, eu não gosto de ficar cozinhando, não, eu gosto de assistir. Mas nesse daí eu tava quase falando, mano, deixa eu aproveitar pra limpar minha casa. Cara, mas eu acho que, assim... É um filme que... Tudo bem, o jeito que ele é contado, ele é ruim, mas ele... Tinha um potencial pra ser um filme legal, sabe? Porque eu acho que, mesmo sendo um filme de série C ali, a gente tem uma protagonista que teria uma motivação legal pra ter uns traumas bacanas. Ter uns traumas bacanas. Ter uns traumas bacanas pra contar a história. Tem um personagem ali, estranhão ali, que, nossa, que cara esquisito. De repente... ia funcionar bacana ali também na história, mas de repente enfiaram esse terceiro vilão, assim, segundo vilão, que aí pra mim bagunçou toda a história, sabe? Então, porque pra mim podia ser muito um clichê, podia mesmo ser um clichê, tipo, não, realmente o cara que ela tá desconfiando é o cara que faz as coisas e todo mundo tá tirando ela de louca porque ela sofreu um trauma e todo mundo acha que ela tá traumatizada com tudo, vendo coisa em todo lugar.
Podia ser a história assim, sabe? E no final o cara realmente era o vilão e todo mundo morreu e, sabe, foda-se. Mas não é, e aí, tipo, eles começaram a encher de linguiça, e isso aí que é foda, sabe? Aí que ficou beleza, eu acho que isso aí você tem razão, se não tivesse esse segundo vilão ali que ficou meio nada a ver, porque eu acho que eles querem dar esse plot twist do tipo, olha só, o nosso filme é diferente, tá ligado? Mas às vezes era mais fácil fazer um filme igual, sabe, aquela coisa clássica, igual você tá descrevendo aí, do que tentar ser diferente e ser essa coisa meio nada a ver, assim, porque quando eles tentaram criar esse plot twist, que esse cara que era o amigo dela, que na verdade tinha causado esse trauma e não sei o quê, começou a ficar meio galhofa, né? Tipo, e aí, igual você falou, se ela realmente tivesse esse trauma e aí jogasse com esse lado do tipo, putz, ela tá traumatizada, então será que ela tá vendo coisa onde não há? Ou será que ela tem razão? Aí morre uma pessoa, putz, mas será... Eu acho que se tivesse ido nesse joguinho, ia ficar aquela coisa mais clássica, mais igual, beleza... Mas ia funcionar talvez melhor do que... É o pastel com queijo ali, todo mundo gosta, pastel de carne normal, entendeu? E só que assim, ao mesmo tempo que a gente tá falando aqui mal e tal, porra, os caras tentaram criar uma história nada a ver. Será que não vale a pena, de repente, os caras começar a experimentar e fazer umas coisas tipo, tudo bem, ficou uma bosta isso, não gostei tanto assim. Mas eu acho que é daí que surge a criatividade dos caras, né? Porra, a gente fez esse filme aqui, tudo bem, a galera falou mal pra caramba, o que eu posso fazer melhor num próximo filme? Espero que façam melhor num próximo filme, né? Que se eles conseguirem aí fazer a Max querer pagar de novo isso. Mas eu não sei, cara. Outra, né? Vai pra Netflix que eles pagam. Vai pra Netflix que eles pagam, tipo, e os caras vão experimentando, vai fazendo, depois faz versão do corte do diretor, sabe? Então... Não, assim... Eu concordo com você, justo, entendeu? Tentou. Não, lá, mas pera aí, entendeu? Tudo bem, mas claro que, só pra fechar aqui, eu tô teorizando isso tudo, mas não foi isso que foi pro material final, né? Então, paciência. Não, mas assim, eu concordo com você, entendeu? Tipo, todo mundo tem que começar de algum lugar, entendeu? Então, assim, começou, deu errado, foi uma bosta, beleza, igual você falou, às vezes é uma tentativa de fazer criatividade, eu não sei qual foi o orçamento desse filme, mas deve ter sido baixo. Porra, baixíssimo. Porque, tipo assim, é pouco ator, é uma locação só, sabe? Tipo, deve ter uma equipe pequena, deve ter sido super baixo. Então, assim, os caras tentaram, fizeram alguma coisa lá. É foda falar do trabalho dos outros, eu entendo. Mas, assim, eles podem fazer e tentar ser criativo e depois tentar fazer uma coisa melhor. E a gente pode falar mal também. Pode, não tô falando que não pode, não. A gente pode falar mal, sim. Mas eu porque, só tô por pensando, exemplo, tipo, beleza, porra, do mesmo jeito que eu acho legal eles terem tentado, as pessoas tentarem fazer e fazer diferente e exercer criatividade, eu acho que também esse lado da gente tá falando mal é o ponto que eles têm que falar, beleza, deu errado, vamos fazer de novo e fazer melhor, tá ligado? Exato, isso aí. Então é isso, eu não acho que a gente tem que deixar de falar mal só porque os caras tinham baixo orçamento. Não, porque tem não, gente com não, baixo orçamento faz coisa melhor. Eu gosto mais quando a gente fala mal do que quando a gente fala bem, porque você fala bem e fala, e aí, legal o filme, gostei, acabou, sabe? Tipo, exato. Não tem mais nada, não. Mas não, mas é bom porque, tipo assim, aí você vê essas... geralmente em filmes, igual você falou, quando é um filme bom que a gente gosta, a gente nem sabe às vezes apontar coisas que a gente gosta nele porque tudo foi bem feito. Agora, quando você vê nesse... Você já vê logo de cara, putz, olha só, esse momento de câmera lenta, tosco. Ah, esse diálogo tosco, olha essa atuação tosca. Aí você começa a perceber coisas do filme que você vai usar depois pra outros filmes, né? Porra, que a gente começa a avaliar aqui. E às vezes até filme que a gente achou bom, né? A gente começa a falar, às vezes, pô, quando foi lá, eu lembro até hoje, o maior exemplo pra mim é Hip Hop Beats. A gente falou, gostei, de repente vai falando, porra, tem coisa estranha. E foi descobrindo coisa, Exato. Sim, verdade, esse episódio aí é muito bom também, Hip Hop Beats, vai lá assistir que vale a pena. Foi um dos nossos primeiros episódios. Mas, cara, é isso, assim, porque do resto, a fotografia, tipo, é bem genérica de filme, assim, de terrorzinho, aquela coisa meio suspense, sabe? Aquela coisa meio contrastada, assim, meio sem saturação, né? Meio apagada, assim, coisa de filme de terror mesmo, bem clássico. É isso, mano. Eu acho que eu falei o que tinha pra falar, a gente já falou os spoilers do filme inteiro aqui. Assista por sua própria conta e risco. Muito bom. E aí? Fechamos? É isso, galera. Fechamos. Você tem mais algo? Porque eu não tenho mais o que falar. É o episódio mais curto da história. Não vamos entender pra gente não ficar enchendo linguiça igual esse filme faz. Exatamente. Não, pior que ficou longo esse vídeo. Olha só, nem vai ser o mais curto. A gente já teve episódio aqui de 13 minutos, esse aqui já deu 20. Porra, então enchemos pra caramba. Tamo igual o filme, vambora. Não tô falando mal, mas quando a gente fala muito mal, assim, a gente se estende um pouco mais, né? Mas... terapia, é isso, né? Galera. Como é que é o nome do filme já? Até esqueci. É Um Estranho no Bosque. Um Estranho no Bosque. Tá na Max, vai lá, assiste, deixa aqui embaixo, comenta, vê o que você achou do filme, se você gostou ou não gostou. Vai que você gostou desse filme, né? Mas aí você tem que defender aqui, porque puta que pariu. Defende bem, mano. Porra, TCC.
um TCC aí, né? Vai lá. Mas, galera, se você gosta da gente aqui falando bem, falando mal dos filmes, a gente tá toda segunda-feira às 5 horas falando de algum filme. Você pode recomendar qual filme você quer que a gente assista pra falar. E, claro, já tem uma playlist aí, a gente já tá chegando no quase 50 filmes. Eu acho que esse é o episódio número 50. Então já são 50 filmes. Já são 50 filmes que a gente falou aqui ao longo de quase um ano de podcast do Cinema nos Trilhos. Então, assim, se inscreve se você tá no YouTube, segue se você tá numa plataforma de podcast e ouve isso aqui em áudio, dá as estrelinhas. Então é isso, galera. Valeu, falou e até semana que vem. Tchau.